Bom, nós estamos no terminal de ônibus da Proeb, na região central de Blumenau. O Sindetranscol, Sindicato do Transporte Coletivo de Blumenau e Gaspar, informou que deve se reunir hoje à noite ou na manhã de quinta-feira com o Sindicato dos Servidores Públicos para ver como fica a situação que ainda está indefinida. Os trabalhadores do sistema do transporte coletivo se colocaram à disposição do movimento dos servidores públicos. Caso haja necessidade, paralisações de 2 a 3 horas devem ser realizadas todos os dias. O objetivo da classe é tentar uma nova contraproposta do governo. E caso a paralisação parcial dos ônibus aconteça, se não houver uma nova reunião com o governo municipal, a paralisação inteira dos servidores do transporte coletivo também pode acontecer.